Gente, eu precisava compartilhar isso com vocês. Costumo andar aqui nessa rua e andar aqui assim, ó, tá vendo? Tem um mato aqui, umas canas, não é cana de açúcar, mas aí eles chamam de cana. Ai, eu tô morrendo de medo, gente. E eu sempre faço caminhada aqui assim, bem pertinho do mato, né? E aí eu tava pensando assim, falei, meu Deus, ó, tá vindo um carro aqui. E eles passam muito pertinho, então eu tenho que colar os pés no mato. Eu vou até pro lado de cá. Aqui é meio perigoso porque não tem, ó, calçada, mas aqui o pessoal vem caminhar bastante. É, eu comecei a caminhar aqui, eu falei, meu Deus, e saiu uma cobra dentro desse mato aqui? O que que eu vou fazer? Passando o carro. Gente, aí tô andando, tô andando, tô andando, eu tô toda arrepiada porque eu preciso mostrar isso pra vocês. Eu vou mostrar, tá mais ali na frente. Você vai, eu fui andando. Andando aqui, falei, o mato tá mais baixo, né? Vamos lá, tô andando aqui. Ai, tô andando aqui com o pé pertinho do mato. Gente, quando eu penso que não tá morta, mas eu morro de medo de chegar perto. Mas eu vou tentar chegar perto. Eu acho que ela vai ressuscitar, não, mas faz uns 2 dias que ela já tá aqui. Eu precisei vir aqui mostrar pra vocês, ó. Ai, meu Deus do céu. Eu ouvi um barulho. Ó. Uma cobra, gente. É, creio eu que não seja venenosa. Tá morta já. Gente, quase morri do coração. Ai. Que raiva, mano. Ai. Meu marido buzinou, deu um pulo, gente. Tem mais cobra lá pra dentro do mato. Ela é bem grande, ó. Ai, gente, que desespero. Não sei se vai dar pra ver. Eu não tenho coragem de chegar perto. Vou pedir pra ele filmar aqui. Gente, vai indo a família ali na frente. A gente avisou pra eles não acontecer nenhum acidente, né? Hoje é dia 10, feriado aqui em Portugal. E meu aniversário também, tá? Quem quiser dar presente, só mandar uma mensagem que eu mando a minha conta do Pix. Quinta costuma estar cheio porque chegam novidades. E tem coisa pra horta, coisa pra. É tipo um bazar, né? É, sempre tem no Lidl, eles renovam a cada semana. Pegar um carrinho aqui. Olha só, se você pegar um carrinho, você põe uma moeda ou de 1 euro ou de 50 cêntimos, sabe? Essa daqui é do Mercado Continente. Eu sempre tenho uma moedinha dessa tá, para poder pegar. Olha que legal esse daqui. Um pegar. Dois cafés. Aperta aqui pra mim. Aperta aqui. Isso, vai. Vai, força, força, força. Mais uma vez. Aí. Ah, eu mesmo consegui. Dá uma limpada aqui, né? Adubinho. Olha só as coisas de horta aqui, terra. A gente tá na fase do manjerico. Eu achava que era um manjericão mini, mas não, é manjerico. E a tradição é igualzinho o cheiro do manjericão. A tradição acho que é só ficar passando a mão assim nele e cheirando. É muito bom. Aqui umas plantas. Olha só o que eu achei aqui, Paulo, no Lidl, ó. Coleus. Olha isso aqui. Morango, ó. Acho que é bromélia. Tem umas outras plantinhas, cactos. Monstera, ó. Acho que eu falei, ó. Tem ferramentas, é tipo um bazar. Ó, medidor pra pressão, ó, de pressão. Tem um termômetro. Isso que é a música de Deus, né? Esse medidor aqui eu tenho um de outra marca, muito bom. Ó, aqui tem algumas mangueiras, não tem muita coisa para horta hoje não. Ó, tem plugin, sei lá. Ó, negócio para irrigação, ó. Coloca assim no gramado, acho que tem várias saídas, ó. Cada buraquinho a água sai de um jeito. Tem lâmpada, tem um chuveiro para jardim, ó. Aí tem roupa, brinquedos, tem várias coisas.
várias coisas. Gente, eu tenho uma caixinha dessa, ó. Ó o preço. Aí saiu uma versão nova, ó. 5 euros de diferença, ó. Oi, pessoal, já cheguei em casa. É, eu vou aproveitar que eu tô aqui pra mostrar o que eu tenho aqui na horta. Tá muito sol, vou aproveitar pra mostrar agora, porque já já vai estar muito sol aqui e não vai dar pra ver quase. É, aqui nesse vaso eu tenho ervilha. Eu plantei ervilha, ó. Algumas já tá com florzinhas. Ó, florzinhas. Já tem uma ervilha aqui. Aqui também. Isso daqui é de uma ervilha que eu tinha plantado num copo. Se vocês forem lá no Instagram, você vai ver essa ervilha do copo. Nasceram 4 ou 5 grãozinhos daquela ervilha que eu plantei no copo. Então, aí eu coloquei elas aqui, ó. Deram essas 4. Aqui, gente, eu nunca plantei. É a primeira vez que eu planto e eu quero ver se vai dar certo. Coloquei 2 pra ver o que, que vai virar. Vocês sabem o que é? É alcachofra. Essa daqui, ó. Mas eu tenho uma coisa pra confessar. Eu nunca comi alcachofra. Ai. Não sei se é bom, não sei se é ruim. Só sei que eu plantei. Assim, eu saio plantando de tudo. Isso daqui é a groselha. Olha só o tanto que cresceu. Minha... Então, no Brasil a gente chama de cebolete. Que é essa cebolinha, só que fininha. E aqui é cebolinho. Aqui é o coentro. É, eu mostrei no outro vídeo que tava vermelho. Esse daqui é um novo coentro que eu plantei. É, coloquei, joguei algumas sementes aqui. Já usei, tá? Já usei. É, aqui é o morango. Tá com a folha bem grandona. Mas parou um pouco de produzir. Parou um pouco de produzir. Ele tá com as folhas bem grandes. Ali é outra groselha que não tá indo pra frente. E eu tenho aqui, ó, camomila. Eu já ia arrancar, não ia deixar mais. Mas aí eu vi essas bolinhas, ó. Então eu acho que já vai nascer a florzinha da camomila. Então eu vou deixar aí pra nascer. Esse daqui é o meu cravo túnico. Eu acho que é isso. Cravo túnico. É, se vocês forem lá no Instagram, vocês vão ver. Quando eu coloquei ele aqui, só tinha uma florzinha. Esse daqui é um tomate que eu comprei. Eu já, assim, grandinho. Na verdade, ele tava bem maltratado. Agora ele tá bonitão. Ele é vermelho e preto. Metade vermelho e metade preto. Quero ver como que é. Olha o tamanho da minha folha de couve. Isso daqui, gente, ó. Ó. Foi minha filha que fez. Essa obra de arte aqui. Olha o tamanho dessa folha. Tem uma folha caindo pra lá, ó. Tá até... Vou puxar ela pra cá. Eita, as lagartas tá fazendo a festa aqui, ó. Eu vou ter que tirar elas daqui. Ó, as folhas estão enormes. Eu não vou conseguir nem puxar ali pra vocês. Tá cheio de lagarta, ó. Eu preciso tirar com urgência antes que se alastre pela horta toda. Aqui eu tenho esse tomate aqui, cereja, que é de um pé que tava ali. Já vou mostrar pra vocês. Ele é o sugador. Eu ranquei e coloquei ele aqui. E, ó, vamos ver se vai dar um frutinho. Isso aqui é o meu pepino, gente, ó. Pepino. Não sei se vai dar pra vocês verem. Eu não vou pegar porque eles têm uns espinhos. Aí, vamos lá. Ó. Tá grande já. Ele tem uns espinhos. Au! Au! Eu não sei porquê. Mas, ó, esse daqui também tá bem grandão, ó. Tá bem grandão. É cebolinho também. Cebolinho, ó. Aqui é um pé de maracujá. Que eu tirei ele do copo e coloquei ele aqui porque ele tava morrendo. Esse daqui nasceu espontâneo. Eu acho que é espinafre. Nasceu espontâneo. Ó, o maracujá. Aqui é um outro pé de tomate, ó. Que eu comprei. Que ele é metade vermelho e metade preto. Aqui é a pimenta. Ó, no outro vídeo eu mostrei elas. Olha só o tamanho que tá a pimenta. Ó, não sei se vai dar pra vocês verem. Olha só, já tem botãozinho, ó. Já tem os botãozinhos. Aqui é agrião, ó. Já já dá pra colher. Agrião da horta.
florzinha da pimenta. Opa! Arranquei a florzinha da pimenta. Tem até uns pulgão, ó. Arranquei e já tá nascendo, ó. Uma pimentinha aqui. Não sei se vai dar pra vocês verem, ó. Já tá nascendo uma pimentinha. Ó. Aqui tá, gente, tá tudo crescendo muito aqui. E tá se entrelaçando, ó. Essa é a pimenta. Essa é a pimenta. Aqui eu tenho mais uma couve. Ó, tá nascendo ali do lado. Salsinha é velha, já faz tempo que tá ali. Isso daqui é a cebola. Eu já vou arrancar, porque eu não sei se vai vingar. Então eu vou arrancar essas cebolas daqui, eu tô sem paciência pra elas. Ali foram espinafres que não deram certo, sei lá. Não, começou a brotar e não deu certo. Esse pé aqui, ó, é o do tomatinho cereja. Deixa eu puxar ele pra cá. Ó, do tomatinho cereja. Eu comprei a semente como tomate cereja, assim, super doce. E ali, gente, pela primeira vez, plantei aqui na minha horta tomates grandes. Vou mostrar pra vocês. Eu tinha esse vaso lá em cima. Passei pra cá, não sei se eu já tinha mostrado no vídeo. Mas olha só. Já amadureceu um tomate, ó. Esse daqui, ele não ficou tão grande, mas tá grande. Pra mim tá grande. É o coração de boi. Ó. Não sei se vai dar pra vocês verem, ó. Esse é o coração de boi. Ó. Tem mais aqui nascendo, ó. Coração de boi. Esse daqui, ele é mais escurinho assim, ó. Ele é mais escurinho. Esse é o Sweet Marmande. Ó. Ele fica bem bonitinho assim, bem formato de abóbora assim, bem bonitinho. Ele tem um manjericão que não sei por que não deu muito certo, não sei se é a época. E esse daqui, esse tomate estranho aqui, é um tomate gigante que eu plantei. É um tomate gigante que eu plantei, que eu comprei uma vez, eu já mostrei aqui no canal. Eu comprei e plantei a semente dele. Ele nasce assim tudo estranho mesmo, mas ele é muito grande. Só que aqui ele não, talvez não vai ficar muito, porque ele não tá no chão, né? E essa daqui, a minha bagunça, tem uma bagunça aqui. É o meu pé de cereja. Olha só. Um pé, uma frutinha que acho que já caiu, apodreceu. Mas olha só. Vamos tirar juntos. Ó. Já deu pra colher, ó. E tem outro aqui em cima. Tem outro aqui em cima. Olha só. Tá bom, né? Tá ótimo. Então, é isso aí, pessoal. Por enquanto, é o que eu tenho aqui plantado. Outra coisa que eu passei no chinês pra pegar essas varetinhas de bambu foi 6 varetinhas por 1,25. Vim aqui na outra varanda pra mostrar essa lindeza aqui pra vocês. É, há um tempo atrás, eu joguei algumas sementes aqui de flores selváticas, né? Essas florzinhas que nascem no campo, flores do campo. E aí eu tinha plantado girassol, né? Lá no, na sementeira. E não nascia, não tava nascendo as florzinhas do campo. Não tava nascendo, eu falei assim, ah, já sei, tinha 3 girassóis. Eu falei, vou colocar os 3 aqui. Bom, esse daqui foi o primeiro que abriu. Olha que coisa linda, perfeição, gente. Linda demais. Eu tenho fotos lá no Instagram. Esse é um mini girassol. Eu coloquei ele aqui. Esse abriu primeiro. Esse daqui foi o segundo que abriu. E esse aqui foi o terceiro. É, tem algumas coisas plantadas aqui. Parece até uma alface, né? Mas não é. Alguma flor selvagem. Flor do campo. Esse girassol aqui eu achei interessante. Porque eu achei que só dava uma flor. Ó, parece que tá nascendo uns brotinhos aqui de flor, sei lá. É, não sei o que que é isso aqui. Não sei o que que é. Plantei tudo junto e misturado. É, ali também não sei o que que vai dar, que tipo de florzinha. Aqui deram umas florzinhas tão lindas.
tão lindas. Encheu dessas florzinhas rosas. Fiquei apaixonada. Tô tremendo, peraí, gente. Eu fiquei... Cadê, Pátria? Eu fiquei apaixonada por elas. Eu esperei ela secar. Vou esperar secar bem. E vou ver se eu consigo tirar a semente dela, porque eu gostei muito. Olha essa outra aqui, que gracinha. Ó, é linda demais. É, tem uma outra aqui que eu achei até que era um girassol, alguma coisa assim, um girassol diferente. Mas não é, ó, dá umas florzinhas assim também, ó. Olha que bonitinha. Tá com pulgão, tá com praguinha, mas... Ó, cheio de praguinha, mas não... E tem essa daqui que é bem comprida, ó. Eu achei ela interessante porque ela nasce, ela abre assim. Aqui ela já tá fechando, mas ela fica um pouquinho mais aberta e depois ela enrola. Essa daqui já tá um pouquinho mais velha. Ela enrola assim, ó. Ó. Mas é isso aí, gente. Olha que gracinha, meus girassóis. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu like, não cai o dedo, gente. Deixa um like, não cai dedo. Se inscreve se você não é inscrito. Faltam quase 900 inscritos pra gente completar 100 mil e pegar a nossa plaquinha. Então, por favor, a gente dá uma forcinha aí pra gente. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.